Tell me pretty lies, look me in the face. Vamos tambor um gabo. Vamos tentar entrar. Sim, tá vendo? Pra ver se não tem coronavírus. Ei, rapaz, bora subir Morungaba aqui, ó. Filmando tá, vamos ver. Tá. Vizinha tentou chegar aqui para subir junto, não deu não.
moto do caralho, velho. É louco. Vocês viram que eu falei sobre o negócio dela ser linear? Você pode meter a mão no meio da curva que ela vai, tio. Entendeu? Ela não dá aquelas pancadas igual a antiga dava. O bagulho vai, mano. Gostoso, velho. Gostoso demais essa moto. Isso é louco. Tesão, tio. Tesão. Vamos que vamos. Bora pro próximo trecho aqui, Serrinha Negra. Certo? Deixa eu desligar a câmera, senão vai acabar a bateria. Ah, a linha Amparo ali tá cheio de retorno, velho. Sabia que ia dar bosta, é. Em Amparo e lá na frente. Tá porra, o tamanho do... Um raio. Ah, um prego. Acho que é um raio. Ponto de aranha e raio. É o que tem pra hoje. Aí, rapaz. Macarones. Pau. Naná. Rapaziada, coloquei um macarrãozinho aí, ó. Tamo indo embora, hein? Agradecer o mineiro aí pelo atendimento. Valeu, hein, mano? O único aqui em Serra Negra aberto aí, ó. Borracharia do Mineiro. Tamo junto. Vamos que vamos, acelerar. Bora subir Serra Negra aqui. Certo? Calibragem do pneu tá ok. Vou subir aqui só rapidão. Lembrando que meu pneu furou. Eita caralho, minha bateu na tartaruga. É, 600 com motor de 1000, hein? Queria ver onde fica o ângulo de inclinação.